É todo mundo que levou pra casa. Jantar a dois aqui é coisa rara. Vai se sentindo privilegiada. Eu sei que você é uma moça de família. Tem o meu respeito, vai com calma aí. Vai com calma aí. Aqui tem sentimento, ainda não é. Eu tentei, eu lutei, ainda amo minha ex-mulher. Ainda não é nada contra você, mas ainda não é. Foi só amor de cama e ainda não é. Eu tentei, eu lutei, ainda amo minha ex-mulher, mas ainda não é. Eu sei que você é uma moça de família. Tem o meu respeito, vai com calma aí. Vai com calma. Aqui tem sentimento, ainda não é. Nada contra você, mas ainda.